coisa, né, meu parceiro? Raspou a bola, sobrou e eu dei um tapinha por cima do goleiro e saí pro abraço, que é o melhor. Que, graças a Deus, chegou no momento certo esses dois gols pra ajudar a minha equipe. Agora é focar no objetivo da gente se classificar o mais rápido possível para conseguir entrar entre os quatro e lá decidir o que vai ser, né, do campeonato. Então, a gente está muito dedicado, muito focado no que a gente quer nesse campeonato sergipano.